a celebração do testemunho e confirmação do amor. Amar é experimentar a plenitude do bem, misturada a um êxtase divino e humano. Amar é sentir que a terra e o céu formam um paraíso sem contradições. É acreditar que o sonho não é utopia, distante, mas expressão da verdade concreta que geramos no ventre da esperança. O amor não tem barreiras, invade qualquer limite humano para se manifestar. Estamos aqui para testemunhar que o amor é presente. É Deus se manifestando de forma humana e concreta. O amor é mistério que se revela. É força que se rende. É luz que reflete. Hoje celebramos o amor em forma de entrega, doação, ternura e graça. Celebramos na fé o amor de Mayellen e Mateus. Nesse primeiro momento, é com muita alegria que vamos receber a família dos noivos. Família esta que foi constituída por Deus e abençoada. Um porto seguro onde encontramos o apoio necessário para os momentos de dificuldade e alegria da partilha diária e seguirão conosco por toda a vida. Dos presentes que o Senhor já te deu, tua família é um dos mais importantes tesouros, plano do amor de Deus. E por mais que difícil estiver, nem penses em desistir. Não abandones a tua família, precisa de ti. Dos presentes que o Senhor já te deu, tua família um dos mais importantes tesouros, plano do amor de Deus. E por mais que difícil estiver, nem penses em desistir. Não abandones a tua família, precisa de ti. Força do amor que tudo pode mudar. Ama tua família, o amor vencerá. Como foi feliz a santa família de Nazaré, a tua também será se tiveres fé. São apresentadas por Deus a nós, para nos apoiar, aconselhar e estar presente conosco em todos os momentos da vida e principalmente nos manter no caminho da fé. É com muita alegria que receberemos os padrinhos. Resolvi pedir a Deus para que possa te guardar, ser teu anjo protetor, te velar e te cuidar. Quando eu precisei, pôs tua vida em mim. Deus, permita-me ser teu anjo aqui.
Thank you.
Thank you.
Uma boa noite a todos. Boa noite. Boa noite, Marielle. Boa noite, Matheus. Sejam bem-vindos. Eu convido a comunidade, aos familiares, parentes, amigos, a estendermos as mãos na direção deste casal que hoje vem se unir em matrimônio. E vamos pedir que Deus possa, desde já, abençoar este casal, abençoar o lar deste casal que se unirá hoje em matrimônio pelo sacramento do matrimônio. Que Nossa Senhora possa estar cobrindo com o manto o lar deste casal e cobrindo este casal com as suas bênçãos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, o amor de Jesus Cristo, nosso Senhor, e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Amados irmãos e irmãs, para a celebração deste matrimônio, felizes aqui nos reunimos na casa do Senhor, no dia em que esses nossos amigos, Mateus e Mayellen, resolveram estabelecer o seu novo lar. Para eles, este momento é de suma importância. Por isso, vamos acompanhá-los com a nossa amizade e a nossa oração fraterna. Unidos a eles, ouviremos atentamente a palavra que o Senhor hoje nos dirige. E depois, juntamente com a Santa Madre e a Igreja, pediremos a Deus Pai que acolha, abençoe e mantenha sempre unidos esses noivos, seus servos e nossos irmãos. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre Mateus e Mayellen, para que, unindo-se em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade por Cristo nosso Senhor. Amém. Liturgia da Palavra. Toda a Escritura é inspirada por Deus e útil para instruir, corrigir e educar na justiça, a fim de que o homem de Deus seja perfeito, qualificado para toda boa obra. Vamos receber a Sagrada Escritura. Santo livro, santo livro, louvado seja Deus por seus autores, louvado seja Deus por seus leitores, santo livro, santo livro. Leitura do livro de Tobias. Depois de tomarem banho e se terem purificado, puseram-se à mesa. Tobias disse então a Rafael: Azarias, meu irmão,
Dize a Raquel que me dê Sara, minha irmã, como esposa. Raquel ouviu aquelas palavras e disse ao jovem: come, bebe e passa tranquilamente esta noite. Não há ninguém com direito de receber Sara, minha filha, como esposa, senão tu, meu irmão. Do mesmo modo, também eu não tenho direito de dá-la a ninguém senão a ti, porque és o meu parente mais próximo. Vou, no entanto, dizer-te toda a verdade, meu filho. Dei-a a 7 homens, dentre nossos irmãos, e todos morreram na noite em que iam aproximar-se dela. Agora, filho, come e bebe, e o Senhor providenciará por vós. Tobias respondeu: não comerei nem beberei antes que decidas a minha situação. Raquel respondeu: está bem, é a ti que ela é dada, de acordo com a prescrição do livro de Moisés. Assim, se o céu decreta que ela te seja dada, leva contigo tua irmã. Desde agora, tu és seu irmão e ela tua irmã. Desde hoje, ela te é entregue para sempre. Que o Senhor do céu vos faça felizes esta noite, meu filho, e vos conceda misericórdia e paz. Raquel chamou Sara, sua filha, e ela se aproximou. Ele tomou-a pela mão e entregou a Tobias, dizendo: recebe-a, de acordo com a lei e de acordo com o preceito escrito no livro de Moisés, pelo qual ela te deve ser dada como esposa. Toma-a e leva-a, feliz, à casa de teu pai. Que o Deus do céu vos conduza em paz. Chamou a mãe da moça e disse-lhe que trouxesse uma folha de papiro para escrever o contrato de casamento, declarando que a entregava a Tobias como esposa, segundo a sentença da lei de Moisés. E a mãe dela trouxe a folha de papiro, e ele escreveu e assinou. Depois disso, começaram então a comer e a beber. Raquel chamou Edna, sua mulher, e disse-lhe: irmã, prepara outro quarto e conduz Sara para lá. Ela foi preparar o leito no quarto, como o marido lhe dissera, e para lá conduziu a filha. Chorou sobre ela, mas em seguida enxugou as lágrimas e disse-lhe: coragem, minha filha. O Senhor do céu mude em alegria a tua tristeza. Coragem, minha filha. E saiu. Depois, os pais retiraram-se e fecharam a porta do quarto. Tobias levantou-se do leito e disse a Sara: levanta-te, irmã. Oremos e imploremos a nosso Senhor que nos conceda misericórdia e salvação. Ela levantou-se e ambos se puseram a orar e a suplicar que lhes fosse concedida a salvação. Ele começou dizendo: tu és bendito, ó Deus de nossos pais, e bendito é o teu nome por todos os séculos e gerações. Que os céus e todas as tuas criaturas te bendigam por todos os séculos. Foste tu quem criou Adão, e para ele criaste Eva, sua mulher, para que lhe servisse de ajuda e apoio. De ambos teve início a geração dos homens. Tu mesmo disseste: não é bom que o homem esteja só. Vamos fazer-lhe um auxiliar semelhante a ele. Agora, Senhor, não é por desejo impuro que eu recebo como esposa esta minha irmã, mas faço-o de coração sincero. Sê misericordioso comigo e com ela, e concede-nos que cheguemos juntos a uma idade avançada. Disseram depois a uma só voz: amém, amém. E recolheram-se ao leito aquela noite. Palavra do Senhor.
Graças a Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós.
Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, houve um casamento em Caná da Galileia. A mãe de Jesus estava presente, também Jesus e seus discípulos tinham sido convidados para o casamento. Como o vinho veio a faltar, a mãe de Jesus lhe disse: eles não têm mais vinho. Jesus respondeu-lhe: mulher, por que dizes isto a mim? Minha hora ainda não chegou. Sua mãe disse aos que estavam servindo: fazei o que ele vos disser. Estava 6 talhas de pedra colocada aí para a purificação que os judeus costumam fazer. Em cada uma delas cabiam mais ou menos 100 litros. Jesus disse aos que estavam servindo: encheia as talhas de água. Encheram-nas até a boca. Jesus disse: agora tirai e levai ao mestre-sala. E eles levaram. O mestre-sala experimentou a água que se tinha transformado em vinho. Ele não sabia de onde vinha, mas os que estavam servindo sabiam, pois era eles que tinham tirado a água. O mestre-sala chamou então o noivo e lhe disse: todo mundo serve primeiro o vinho melhor. E quando os convidados já estão embriagados, serve o vinho menos bom. Mas tu guardastes o vinho melhor até agora. Este foi o início dos sinais de Jesus. Ele o realizou em Caná da Galileia e manifestou a sua glória, e seus discípulos creram nele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Maiele, Mateus, a leitura que vocês escolheram, este evangelho de hoje, fala do momento que Jesus faz o seu primeiro milagre ali, em Bodas de Caná. Transforma a água em vinho. E qual o ponto-chave desse transformar a água em vinho? Estando lá no casamento, falta o vinho. Maria vai até Jesus e fala: o vinho acabou. Sabia que Jesus que podia solucionar o problema. O vinho acabou. Acabou a alegria. E Jesus falou: olha, mulher, o que eu tenho a ver com isso? A minha hora não chegou. E naquele momento, Jesus pediu para que organizassem as coisas. Maria foi lá e pediu para que enchesse as talhas de água, para quando Jesus chegasse, ele pudesse executar ali o seu papel. Quando Jesus chega naqueles barris de água, ele transforma aquela água em vinho, e no melhor vinho.
Quando estamos com Jesus, Ele nos dá o melhor. Deus dá o melhor. Então, quando Jesus transformou aquela água em vinho ali para que a alegria fosse completa dos noivos, Ele não deu somente o vinho para o pessoal beber. Ele não foi somente ajudar os familiares. Ele deu o melhor para aqueles noivos que estavam ali. Por isso, o casal, quando vem se unir em matrimônio, vem diante do sacerdote, vem diante da igreja, do diácono, para que o melhor seja dado, que é a bênção. Os dois é que se casam. O padre não casa vocês, vocês dois é que se casam. O padre abençoa. É o melhor que Deus dá a bênção para vocês. O melhor vinho. Então busquem fazer com que isso sempre aconteça na vida de vocês, na vida de oração pessoal, na busca de Deus, principalmente na vida de oração familiar, rezando pelo lar, por vocês. Que Deus abençoe o lar de vocês, abençoe as decisões de vocês, os trabalhos de vocês, porque em Deus Ele dá o melhor. Hoje vocês vêm se unir em matrimônio, vocês vão receber a bênção de Deus com o sacramento do matrimônio. Deus confirme, como vai falar a oração que nós vamos fazer daqui a pouco, Deus confirme este amor conjugal. Muitos, infelizmente, esses tempos que estamos vivendo, muitos casais têm buscado o matrimônio só para a sociedade, só para que os outros vejam que estão se casando, ou seja, para tirar o encargo de pecado, né? Ah, não estou pecando, não, sou casado. Mas não existe amor, não existe fidelidade, não existe compromisso. Então hoje vocês, diante da igreja, vão receber a bênção diante do altar, para que o melhor aconteça na vida de vocês. Estão aí, caminharam esse tempo de pandemia, de namoro, 2 anos, 1 mês e 4 dias estão aí. 2 anos, assim, até o dia, quantas horas vocês se lembram ainda, Maiane? Então, essa certeza de que Deus abençoa com generosidade o amor de vocês. As dificuldades vocês vão enfrentar, não preocupa não. As dificuldades virão. Seus pais estão aí, os padrinhos que vocês escolheram, que são casados, as testemunhas que estão aqui. As dificuldades nós encontramos nas nossas vidas. As dificuldades virão. Jesus, Ele fala, olha, você quer me seguir, você renuncie a si mesmo, toma a sua cruz e me siga. E saiba que problemas virão, mas não desistir, jamais desistir. Sempre buscar em Deus. Eu sempre lembro uma palestra do padre Léo, que ele dizia, uma coisa que não pode acontecer com um casal, é sair da cama ou sair do quarto. Brigou? Mesmo que esteja brigado no seu quarto, permaneça na sua cama, permaneça ali naquele lugar. Esfria a cabeça e depois converse. Nunca deixem de dialogar. E a gente tem conversado muito e diálogo vocês têm falado, a gente sabe dialogar. E o que mantém um sacramento é o diálogo. O padre Léo falava, se você dá o espaço deixando a sua cama, o inimigo vem e apronta. É não dar espaço para o inimigo. É permanecer ali, firme, permanecer fiel, mesmo nas dificuldades. Quando vocês forem colocar aliança, fala, né, na saúde, na doença, na alegria, na tristeza, todos os dias da vida. Então é essa fidelidade, esse compromisso que vocês fazem um para com o outro, Deus. Se comprometem, vocês estão se comprometendo um com o outro, o amor fiel até o fim, e Deus selando este amor. Então que vocês realmente possam
diante daquilo que nos fala a palavra que nós acabamos de ouvir, que vocês possam receber esse vinho novo, esse vinho que é o melhor que Deus dá para vocês. E que generosamente Deus possa continuar abençoando o lar de vocês. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Caros noivos, Mayele. É Mayele ou Mayele? Mayele e Mateus. Vocês vieram a esta igreja para que, na presença do sacerdote e da comunidade cristã, a vossa presença, a vossa decisão de contrair o matrimônio seja marcado por Cristo como sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade este amor conjugal. Já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida e possais assumir os deveres do matrimônio. Nós vamos à primeira parte aqui, a parte do diálogo. Mayele e Mateus, vocês vieram aqui para se unir em matrimônio, por isso vos pergunto perante a igreja, é de livre e espontânea vontade que vocês vêm se unir em matrimônio? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, vocês irão prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que prometem? Sim. Sim. Vocês estão dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Para manifestar este consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio diante de Deus e de sua Igreja, aqui reunida, posso ficar diante, de frente um para o outro e dar a mão direita. Eu, Mateus, te recebo, Mayele, por minha esposa. Te prometo ser fiel, te amar, te respeitar, na alegria, na tristeza, na saúde, na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Mayele, te recebo, Mateus, por meu esposo. Te prometo ser fiel, te amar, te respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossas vidas. Deus confirme este compromisso que manifestastes perante a igreja e derrame sobre vós as suas bênçãos. Ninguém separe o que Deus uniu. Bendigamos ao Senhor, demos graças a Deus todos, demos graças a Deus. Demos graças a Deus. Passamos agora à bênção e entrega das alianças. O amor desconhece os limites da expressão, é criativo por natureza, deixa o coração arder como fogo e festa. Por isso, cria símbolos que vão além da capacidade e interpretação das palavras. As alianças que agora serão abençoadas traduzem e expressam para Mayele e Mateus o compromisso recíproco de fidelidade e ajuda mútua. Vamos receber as alianças. Aliança, sinal do amor de Deus.
Deus em nós, com essa aliança, sinal do nosso amor. Escolhe te amar e assim viver ao teu lado para sempre. Hoje a minha vida já não é mais minha, pois em um só corpo Deus nos une aqui. Recebe essa aliança como prova do Deus, que fizestes aliança conosco, abençoai as alianças de Mateus e Maellen, para que estes vossos filhos permaneçam fiéis um ao outro e amem-se mutuamente em vossa paz. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Amém. Maellen, recebe essa aliança em sinal do meu amor, da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Mateus, recebe esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pode dar um beijo, né? Um beijinho de casado, já estão casados. Vamos elevar as nossas preces. Por Maellen e Mateus, para que o Senhor conceda largamente um amor fiel e amadurecido na alegria e na dor, e assim o lar que hoje começa seja um ambiente onde haja sempre acolhida e calor humano, rezemos. Senhor, Deus de amor, ouve-nos. Pelos pais de Maellen e Mateus, que souberam educar seus filhos para o amor, para o serviço e para a responsabilidade, a fim de que possam sentir sempre as alegrias que provêm da família, rezemos. Senhor, Deus de amor, ouvi-nos. Por todos os jovens que se preparam para o casamento, a fim de que compreendam a beleza e a seriedade do amor verdadeiro que tem sua fonte em Deus, rezemos. Senhor, Deus de amor, ouvi-nos. Por todas as famílias aqui presentes, para que sejam verdadeiras comunidades de amor e vida, sinais vivos da comunhão de pessoas que existem em Deus, rezemos. Senhor, Deus de amor, ouvi-nos. Para que a celebração deste matrimônio nos leve a acreditar na força do amor que é eterno, porque vem de Deus, rezemos. Senhor, Deus de amor, ouvi-nos. Para que compreendamos
que é na família que se formam os verdadeiros cidadãos, construtores de um mundo de fraternidade, justiça e alegria. Rezemos. Senhor, Deus de amor, ouvi-nos. Pelos doentes e por todos os que sofrem, pelos idosos e abandonados de nossa sociedade, para que sintam acolhidos e amados pelos casais cristãos, rezemos. Senhor, Deus de amor, ouvi-nos. Infundi, Senhor, no coração desses esposos o espírito do vosso amor, para que sejam um só coração e uma só alma, e nada possa separar o que unistes, nem afligir o que abençoastes. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Caros fiéis, roguemos a Deus que derrame as suas bênçãos sobre Mayellen e Mateus. Que Ele ajude bondosamente com o seu auxílio os que enriqueceu com o sacramento do matrimônio. Ó Deus Todo-Poderoso, vós criastes todas as coisas e desde o princípio ordenaste o universo, criando o ser humano à vossa imagem. Quisestes que a mulher fosse para o homem uma companheira inseparável, de modo de já não serem dois, mas uma só carne, ensinando-nos assim a nunca separar o que criastes na unidade. Possamos nos preparar junto a este casal que vem receber o sacramento do matrimônio para receber a Sagrada Eucaristia. Enquanto isso, rezemos a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Possamos fazer neste momento a nossa oração silenciosa por este casal que se une pelo sacramento do matrimônio e vai receber a Sagrada Eucaristia. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, Ele que tira todo e qualquer pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. O corpo de Cristo nos salve para a vida eterna. Amém. Mariana, o corpo de Cristo. Mateus, o corpo de Cristo. Enquanto isso, façamos nossa ação de graças junto ao casal.
Oremos. Tendo participado da vossa mesa, nós vos pedimos, ó Deus, que Mateus e Maiele, unidos em matrimônio, sempre vos sigam e anunciem a todos o vosso nome, por Cristo nosso Senhor. Amém. Que Deus, vosso Pai, vos conserve no amor, para que a paz de Cristo habite em vós e permaneça sempre em vossa casa. Amém. Amém. Que Deus vos dê a bênção dos filhos, o apoio dos amigos e a paz com todos. Amém. Amém. Sede no mundo o sinal do amor de Deus. Abri vossas portas aos pobres e infelizes, que um dia vos receberão agradecidos na casa do Pai. Amém. Os padrinhos, vocês têm um grande papel na vida do casal, os pais e padrinhos. É de rezar para edificar o lar deste casal. O grande papel dos padrinhos é rezar para que este casal seja edificado na rocha que é Cristo. Para que este matrimônio seja edificado na rocha que é Cristo. Então os padrinhos possam assumir realmente o compromisso de padrinho. Aqueles que foram convidados, tantos convidados, vocês foram chamados a estar mais próximos. Então rezem sempre por este casal. Acompanhem realmente a vida do casal para que a aliança feita diante do altar permaneça sempre. Amém? Alguma palavra, vocês? Então, hoje, nesse dia tão especial para nós dois e também para a nossa família aqui presente, gostaria de agradecer a presença de cada um que veio prestigiar este momento. Para mim é muito importante estar aqui unidos diante de Deus, porque é Ele que nos sustenta. Sem Deus, nada acontece. Isso foi um sonho que eu sonhei e praticamente fiz você sonhar, porque eu sei. Mas nós dois vamos construir sempre o nosso lar juntos. Nas dificuldades, vamos estar firmes. E se um dia eu vacilar, olha pra mim. E se um dia eu vacilar, e se um dia eu estiver insuportável, não desista de mim, porque eu nunca vou deixar de te amar. Então, Mateus, Maiele, eu os declaro marido e mulher. Pode dar um beijo. Desça sobre vós e sobre este casal que se une em matrimônio a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. E de em paz o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Então, dispensa-se os agradecimentos após o agradecimento tão lindo e maravilhoso que a noiva nos fez, né? Os noivos e os familiares informam a todos e os convidam para participarem de um simples jantar na rua Bentivi, número 30, na estância dos IPs. Nós vamos convidar a todos vocês, né, que logo após a saída das damas e cavalheiros, que saiam à assembleia, tá bom? Nós vamos organizar a procissão de saída para ficar bem bonito, assim como foi organizado a procissão de entrada. Então vamos esperar que saiam as damas, os cavalheiros,
e logo após a assembleia, tá? E aguarde a saída da noiva lá fora da igreja, porque ela vai estar jogando o buquê, tá, gente? Só consegue.